Boa tarde a todos vocês do canal GNA, tá bom? Quero mostrar para vocês aqui uma geladeira que foi recuperada, estava perdida, né? Tava com capilar entupido, que é essa tubulação aqui mais fina, é o capilar, tá bom? Então, geralmente o capilar ele vem por dentro desse tubo aqui, que é o tubo de sucção, né? Então, eu coloquei por fora, como vocês estão vendo aí, tá bom? Então eu tive que fazer esse rasgo atrás da geladeira para não perder a geladeira, né? A geladeira é nova ainda. E aí eu desci o tubo até chegar lá no compressor, tá bom? Até chegar aqui no compressor, tá bom? Aí desceu, foi até chegar lá no capilarzinho, tá ok? Vou mostrar pra vocês aqui agora o freezer aqui funcionando normal, tá bom? Bom, gente, esse buraco aqui que tá atrás da geladeira, eu vou tampar ele com um produto específico, tá? Tem um produto específico que a gente vai injetar aí para tampar esse buraco. Aí eu vou mostrar pra vocês quando eu finalizar, tá bom? Vou mostrar pra vocês aqui dentro do freezer. Opa, né? Freezer, geladeira, né? Vou mostrar aqui pra vocês, já tá tudo funcionando normal. Aqui, ó, tá no médio. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá gelando. Tá? Veja aqui, congelador, tá bom? Tá todo vapor aí, ó. Tudo normal, tá ok? Então estarei entregando para o cliente essa geladeira novamente. Obrigado.